Nessa fase aqui, inspirada no Cuphead. É inspirada, não uma cópia, né? Fala, minha rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou o Eros e hoje, galera, vamos conferir aqui um minigame do jogo chamado Indicalypse. Esse jogo aqui, galera, ele é dividido em vários minigames e tem um minigame nele que é muito parecido com o Cuphead. É bem da hora, vamos lá, vem comigo que a gente vai conhecer aqui um pouco sobre esse jogo aqui. Olha, galera, já tô aqui no jogo, né? E aqui no mini jogos, que é os minigames, cara, tem muito minigame, galera. Só que pra você conseguir desbloquear esses minigames, como vocês podem ver, ó, tem esse aqui que tá bloqueado ainda. Aqui embaixo também tem alguns que estão bloqueados. Pra você conseguir desbloquear isso, você precisa tá jogando o game. Você vem aqui e entra numa história, cara, e é bem longuinho, tá? Galera, para eu conseguir chegar aqui no minigame do Cuphead, que é o último aqui que eu desbloqueei, galera, que é esse aqui, ó, Bloodhead. Para chegar aqui, demorou mais ou menos umas 2 horas e 40 minutos para poder conseguir chegar aqui, galera, porque o jogo é meio troll, tem algumas coisas que acabam sendo um pouco difíceis e foi meio complicadinho, mas foi bem da hora. Eu confesso para vocês que valeu a pena, deu para me divertir muito. Vamos lá, galera, vamos entrar aqui nesse minigame então do Cuphead pra gente ver como que é, hein, meus amigos. Aí, galera, começa assim, cara, ó. O nome da nossa personagem aqui é Violet. E ela vai começar com essa Carmen Santos, não sei o que lá. E é isso, cara, eles vão conversar aqui, trocar uma ideia e tal. Não vou ler porque senão vai perder o sentido, porque faz parte da história. E aí a gente começa, galera, beleza. Ó, aqui a gente tem as instruções de como que atira, de como que dá o parry, que não é um parry. E aí tem uns ataques, os inimigos. E bora lá, cara. Vamos ver se a gente consegue passar isso aqui, hein, galera. Eu tô jogando no PC e esse jogo aqui tá em promoção lá na Steam, tá, galera? Tá bem baratinho. Se não me engano, acho que tava R$6, algo assim, cara. Então, se você curte, eu acho que recomendo, viu, cara? Que é bem interessantezinho. Eu acabei jogando mais esse jogo aqui só pra poder chegar nessa parte mesmo. Mas o jogo em si também é bem maneiro, bem divertido, viu? Tu vai perder aí algumas horas. Não perder, né? Você vai ficar algumas horas aí jogando o jogo. Porque ele é bem divertidozinho, viu, galera? E eu gostei, cara. Aí, eu acho que eu vou tomar o dano. Não tomei. Boa, boa. E aí, tem vários minigames que são inspirados de vários jogos, tá, galera? Então, é o seguinte. A gente tá aqui nesse minigame do Cuphead, mas tem minigames de outros jogos também, inspirados em outros jogos, né? Não chega a ser uma cópia descarada, mas é bem inspirado. Por exemplo, essa fase aqui, esse minigame aqui é muito inspirado no Cuphead. Só que é um pouco dificilzinho. E vocês vão ver também, galera, que esse minigame aqui é inspirado na Calamaria, meus amigos. Bem difícil também essa fase aqui, ó. Olha os ataques, ó. Reparem bem nos ataques. Tomei um dano. Já tomei o dano, rapaziada. Ah, morri, velho. Relei ali só. Vai ser difícil a gente conseguir passar isso aqui. Mas a gente vai tentar, meus amigos. Vamos tentar, cara. Vamos ver se eu consigo, né? Ih, rapaz, agora veio mais bichinho aí, esse sangue. Isso aqui é um sangue, galera. É isso que eu entendi, cara. Isso aqui é uns bebezinhos, uns negócios cabulosos. Esse jogo aqui não é muito family friendly, não, viu? Já falo pra vocês aí, cara. É isso, ele não é muito family friendly. Tem umas cenas aí meio cabulosas, parece umas paradinhas aí meio louca. Isso, beleza, conseguimos matar ali o bichinho. Ó, tá vindo mais sanguinho aí. Caramba, é meio bugado, acho, cara, o jogo. Ah lá, tomei. Cara, ainda bem que a gente tem 3 vidas. No caso, sobrou só 2, né? Se a gente conseguir prestar atenção aqui, vai, cara. Uma coisa que eu senti falta é que aqui tem um parry, ó. Apertando B aqui no controle do Xbox, né? Com B a gente dá o parry, só que eu não entendi muito bem isso. E só que não tem o... Quando você fica com o aviãozinho pequenininho lá no Cuphead, sabe? Não tem, rapaziada. Isso ajudaria muito, mas não tem nesse jogo aqui. E as cartas ali também sobem muito rápido. Ah, mano. É meio bugado isso, ó. Ah, que raiva. Caraca, velho. Vamos tentar de novo. Vamos tentar de novo, cara. A gente precisa conseguir isso aqui, hein? Eu vou tentar passar, galera.
Se eu vou conseguir, eu não sei, porque é bem difícil, porque tem algumas coisas que é meio bugada nesse jogo. Eu, pra conseguir chegar aqui, como eu falei pra vocês, eu tive que passar algumas fases, alguns minigames, e foi muito difícil, porque o jogo é meio bugado tem hora, cara. Aí dificultou demais, meus amigos, demais. Mas estamos aí, consegui chegar aqui. Não sei exatamente quantos minigames que precisou pra chegar aqui, mas foram alguns aí, hein? Porque eu fiquei algumas horas aqui pra poder conseguir chegar, galera. É... mas é muito divertido, ó, ó. Ó o cenário de fundo, mano. Meio cabuloso, né, não? Não sei o que é esse cenário aí, não. Parece ser um corpo humano, sei lá, algo assim. Caraca, cabulosíssimo. E na real, a gente não começa com essa personagem aqui, tá? Quando você vai começar a jogar o game do zero, você não começa a jogar com ela. Depois de um tempo que você consegue pegar essa personagem aqui, e esse aqui eu acho que já é o segundo ou terceiro minigame dessa personagem. Aí você vai precisar ir fazendo os minigames para poder chegar nessa fase aqui, inspirada no Cuphead. É inspirada, não uma cópia, né? Sei lá também, né? Ou eles copiaram alguns aspectos. Caraca, mano, quando eu tava testando isso aqui, não tinha esse ataque dela, não. Cabuloso. Ó, oh, boa. Tamo indo bem, hein, galera. Tamo indo bem. Consegui matar? Ah, boa. Nice, cara. Olha aí. Crise esperada. É, eu não me aguento por minha situação. Caraca, mano. Agora que eu entendi, galera. Aquilo ali era como se fosse um período da mulher aí que... enfim, cara, não vou nem explicar muito. Mas é isso, galera. Muito maneiro, né? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Deixa o like. E, galera, estamos aí rumo a 100 mil inscritos. Então, se você puder compartilhar o canal, deixar um comentário aí, pode ser qualquer coisa, já vai ajudar muito aí na divulgação do vídeo, beleza? Obrigado a todo mundo que assistiu. Até a próxima e tchau!